em um lugar muito distante do Brasil, eu lhe apresento a nossa casa. Vocês viram a minha narração? Que foda! Ficou uma bosta. Gente, Não a gente tá no acredito Big que não vou ter Brother. privacidade. Ah, não acredito numa coisa dessa. Isso só tá reclamando porque ela não vai poder bater a siririca dela em paz. Que Lisa, larga a mentira! Jenny. Não creio que hoje de limpeza. Tá limpa essa porra. José, eu não quero arrumar meu quarto, mas a Eu também não Jenny me quero. obrigou. Olha só, tem uma câmera aqui. Aqui também, ó. Depois de muito tempo, a gente ganhou uma redublagem só nossa. Uau, que Será confortável. que tem mais câmeras por aqui? Vamos ver. Ah! Achei! De mim vocês não escapam. Pum, pum. A única coisa que faltava era ter câmera aqui. Ai, meu Deus. Ah, não. Não acredito que colocaram câmeras aqui. Mano, vai se fuder. Ai, como eu vou roncar? Não posso aparecer ao vivo roncando. A lua me traiu, acreditei que era pra valer. A lua... Eita bongada pesada que a novinha deu, tá achando que é bruxa. Pula, caralho. Que bonequinho anta. Pula. Mandando mensagem de promoção. Eu tô com fome. Isso, coisa linda. Faz alguma coisa pra mim comer? Sai desse celular. Sai você daqui, Lisa. Ela não vai fazer comida pra mim. Nós é foda demais. Menina que ronca, meu Deus do céu. Acorde! Eu vou ficar com ela disso. Olha, você sai de cima da minha mulher. You make me feel special. 세상에 아무리